Olá portistas, bem-vindos ao FC Porto News, o canal dedicado a trazer-te as últimas notícias sobre o Porto. Não te esqueças de subscrever e ativar as notificações para não perderes nenhum conteúdo e deixe o vosso comentário. Vamos ao vídeo. Romário Baró foi uma aposta imediata de Sérgio Conceição logo após o gol dos Cónegos e a entrada do médio ajudou a dar expressão à manobra de reação que os Dragões operaram, até porque foi um cruzamento de Baró que deu origem ao empate estabelecido por Tony Martínez. Contudo, o desempenho do criativo acabou por ser escasso. Baró não chegou a jogar 15 minutos em Moreira de Cónegos. Entrou ao minuto 56, mas pouco depois teve de ser assistido devido ao problema muscular e não escondeu o rosto carregado de lágrimas quando abandonou o relvado. De acordo com o FC Porto, o jogador de 23 anos tem um problema muscular na coxa esquerda. O emblema portista não avançou com o possível tempo de paragem do jogador. Baró integra o atual plantel da equipa de Sérgio Conceição, após ter passado por empréstimos nas duas últimas épocas. Não se esqueçam de subscrever o canal. Obrigado por assistires, até o próximo vídeo.